Amores, antes de começar o vídeo, eu quero pedir uma coisa muito importante pra vocês. Caso ainda não seja inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e não esqueça de deixar o seu like. Agora vambora pro vídeo, valeu! Socorro! Que porra de grita é esse? Oi, ô, delegado Fábio, sou eu, Aine. Eu preciso da ajuda do senhor. Um cachorro entrou na minha casa e mordeu um colega meu que tava fazendo um trabalho de escola e, tipo, ele e eu fiquei super nervosa. Levou minha pro hospital já? Eu chamei a emergência, eu chamei a ambulância, eles foram lá, atenderam ele e levaram ele pro hospital. Já levaram? Aham. Então espera, se ele não morrer, tá bom. Mas não é culpa minha, o cachorro mordeu ele porque ele estava me atacando. Você conhece esse cachorro? Quem é o dono desse cachorro? Conheço, ele é vacinado. Só que... Não, mas quem é o dono? É o Jake. Quem que é o dono? É o Jake. Esse menino mora onde? Ele é o quê? Ele é meu amigo, ele estuda na mesma escola que eu. É um eu não sei a raça do cachorro, mas... É porque... Como foi esse cachorro sentou? Então, eu não sei de onde ele veio, ele tava lá em casa, só que o Jake tinha pego ele e levou ele embora. Porque o Jake tava indo... O Jake é um carequinho? Isso, tem uma tatuagem perto do olho. Ai, Fábio. Aquele menino de novo, eu não acredito não. É, mas ele não tem culpa, o cachorro dele tava me defendendo, porque esse menino, ele tava tentando me beijar à força. Qual é o cachorro dele mesmo? Ai, eu não sei a raça de cachorro, não. Sei que é um... Cachorro grande? É. Rottweiler, Pitbull. É, eu não sei a raça dele, mas é uma dessas grandes. É só esperar a sentença de óbito. Não dá nada, não. Ai, meu Deus, mas se ele morrer, como é que vai ser? Eu vou... Ele tentou te estrupar, é? Não. Ele tentou me beijar. Eu não sei como é caracterizado então, isso. Então o cachorro já fez o trabalho, deixa ele terminar. Tá ótimo, já. O cachorro é um justiceiro de plantão. Tomara que tenha passado raiva. mas, tipo, eu tô preocupada porque pode sobrar alguma coisa pra mim. Eu não fica fiz nada, entendeu? Tranquila, menina. Vai pra casa e fica tranquila, descansa. Qualquer coisa autópsia dá culpa no cachorro. É. Não, mas é porque meu pai também tá viajando, aí eu tô com medo e o eu pior de que poder acontecer, eles sacrificaram o cachorro. Ai, então. Não, pelo amor de Deus, não. O cachorro tava só me defendendo. Ah, e tem uma outra coisa também, delegado Fábio. O meu pai veio aqui, eu vim com ele. Tá cheio das curiosidades, né, tu? É, foi sobre aquele negócio lá da investigação do dinheiro da tal da Julie. Vocês têm alguma notícia? Ah, sim, aquele negócio lá que vocês perderam o dinheiro, né, teu pai. Nossa senhora, teu pai é um idiota, meu pai. Meu Deus do céu. Meu pai é um investidor muito bobo. Começamos agora, né, as investigações. Ô, Mike, como é que tá o andamento mesmo? Descobriu alguma parada além lá daquela informação lá? É, sigiloso, não pode falar pra ela, não. Esse policial bonitinho. Mas não pode falar nada, é porque o meu pai, ele tá viajando agora, vendo se consegue outros investimentos, entendeu? Rapaz, se o Mike disse que não pode, então não pode. O Maicão é a nossa administração. Mas em relação a esse negócio do ataque do cachorro, eu não preciso me preocupar nem nada, fique né? Fique tranquila. Pode ir pra casa, se deitar, ficar de boa, continue sua vida como se nada tivesse acontecido. Ah, eu acho que eu vou no hospital que ele tá, porque trouxeram ele pra cá, pra baixo. Oi? E vá no psicólogo. Ah, não. Diz que é bom. Aí eu não gosto muito de falar meus problemas pros outros, sabe? Eu gosto muito de guardar pra mim. Vai visitar o cara que tentou te estrupar, é? Não, eu não tô indo visitar ele. Eu tô indo ver se ele tá vivo. Por causa do cachorro. Ele é namorado de uma amiga minha da escola. Isso aí é uma crise, você sabe, né? Entendi nada. Não, é porque a gente tava indo fazer um trabalho de escola. Ele tava na minha casa fazendo trabalho. Aí do nada ele apareceu de cueca na minha casa. E tentou me beijar e me agarrar. Aí o cachorro mordeu ele. Só que eu tenho um pouco de pena desse maldito desgraçado. Porque ele é namorado de uma amiga minha da escola. Muito importante, entendeu? Rapaz, você tá vendo isso, mãe? E tudo aonde? Naquela escola cara, que eu não lembro o nome, meu lente, sei lá. Escola de boy lá do, perto da outra delegacia. É. Esse é um dia. Meu Deus do céu, tá uma putaria generalizada, tá vendo isso, Mike? É, tem que fazer, né? É, mas ô delegado Fábio, se você quiser, pode dar meu número pra esse Fábio, o Mike aí, porque... É o Mike. É, qualquer coisa, ele pode entrar em contato comigo pra... entendeu? Se fale aí, não vai saber de nada.
Você podia anotar meu número pra gente ver um... Hã? Dar uma volta algum dia que você... Quando que tiver... Tá sair? Não, quando tiver alguma coisa, tipo, querer saber do que aconteceu, como tá o andamento da investigação do dinheiro do meu pai, entendeu? Ah, tá, não, pode deixar que o registro do teu número tá aqui. Qualquer coisa eu te ligo. Tá. Pode anotar no WhatsApp. No WhatsApp? É? A gente não mexe com WhatsApp aqui na delegacia, não. Não, mas então, eu tô falando particular pra você mesmo. Ah, entendi. Entendeu? Tá, tá bom. Tá. Então tá bom, tem um bom serviço, então. Tem uma boa aula. Não, não vou pra escola hoje, não. Não, eu vou ver como é que tá esse menino no hospital, porque a Anne é a namorada dele. Quer dizer, eu sou a Anne. A Cat é a namorada dele. Se acontecer alguma coisa com esse menino, ela vai ficar revoltada porque aconteceu na minha casa, porque eu não ajudei, que eu não sei o que lá. Pelo menos o hospital é aqui perto, né? Eu acho. Eu acho que é, né? A rua dali. Acho que... Mas sei lá, mano. O GPS hoje em dia fala onde é tudo. Deixa eu ver aqui. Ai. Se tem gente vindo. Não tem nenhum dos dois lados. Aproveita o sinal, porque eu acho que é bem aqui, ó. Segue essa rua. Aí ali tem uma rodoviária. Ih, passei no sinal amarelo. Fudeu. Tem uma rodoviária aqui e depois já deve ser o hospital. Então é bem pertinho. Posso gritar porque eu estou no hospital, então eu tenho que ser educada. Olá, boa tarde. Nossa, que hospital vazio. Oh, boa tarde, quem gosta de Anne? Oi, boa tarde. Eu sou a Anne. Eu tenho um colega meu, conhecido meu, ele sofreu um acidente de mordida de cachorro. E veio parar aqui nesse hospital. Fiz o chamado, a ambulância trouxe ele. Tem a família? Olha o grito aí, a zoada. Eu sou amiga dele. Tá precisando de atendimento, moça? Ela é minha amiga, namorada dele. Meu namorado. Ah, infelizmente, eu só posso estar liberando a visita pra familiares, bom? Eu sou família dele. Você não. É namorada, amiga, isso não é família. Isso é família. Como é que ele tá? Esse menino, ele está passando por uma cirurgia gravíssima, quase perdeu a perna, tá entendendo? Ele foi mordido no rosto também, não foi? Também. O cachorro lacerou a perna dele com a unha e a cabeça dele quase foi pra casa do caralho. Caramba do céu. Aquele menino tá... Deus. Não sei nem como é que ele tá vivo, porque ele tá só o osso. De quem que é esse cachorro? Parece que, pelo que eu vi aqui, a única coisa boa que aconteceu na vida dele foi esse cachorro ser vacinado, pelo jeito, né? O cachorro era vacinado, eu acho. O cachorro não tem nenhum problema. Ai, amiga, não fica assim. Senta um pouquinho aí, eu vou falar com o médico. Pode sentar ali, amiga. Bebe um pouco d'água. Por favor, deixa eu só falar um pouquinho com ele. Não, infelizmente eu não posso estar liberando. Só um pouquinho. Não, burocracia. Senta lá um pouquinho, Cat. Bebe água, descansa. Ele tá muito grave. Tenta confortar esse seu amigo aí, tá entendendo? Pra não acabar passando mal aqui também, e ela tem equipe também. Não, mas ele tá muito grave mesmo? Ele tá realmente mal, tá entendendo? Porque eu tinha visto que o cachorro mordeu bem no pescoço dele. É, então. Ô, N! Ô, Cat, volta! Volta, Cat! Cat, volta, volta! Jorjão, vem cá, cadê o segurança? Vai pra lá, amiga. Não. Ele tá em operação, você não vai poder entrar na sala de operação? Ah, fico nervosa, tadinho. Tenta, pelo amor de Deus, confortar essa menina. Deixar ela tranquila, tá entendendo que eu tenho que voltar lá pra saber como é que tá ocorrendo a cirurgia. Aí você pode voltar daqui rapidinho, eu vou conversar com ela enquanto isso. Tá bom, obrigada. Você tá bem, amiga? O que aconteceu? Então. Senta aí, vamos conversar. Não, não quero. Vem, senta aqui. Aperte, senta. Não dá? Não. Não quer ir lá fora? Tá, lá fora é melhor, aqui nem é um clima muito chato de hospital. Eu acho, sei lá. Ai, meu Deus do céu. O que aconteceu? Ele tava na sua casa. Ele tava na minha casa. Você gosta muito dele? Eu amo ele. Ah, você ama ele. É porque o que acontece? Eu não vou mentir, não. Esse seu namorado é muito entrão, ele é muito abusado. Entendeu? É,
Não, isso eu sei, ele é muito... Abusado. Ele chegou na minha casa, já trouxe uma flor pra mim. Aí, ele trouxe uma flor, eu falei que não queria. Aí ele ficou segurando a flor lá, mas você não vem em casa. A gente fez o trabalho, ele enrolou pra caramba e depois ele disse que queria ir no banheiro. Quando ele voltou, ele tava só de cueca. Como assim? Só de cueca, falou que tava muito calor, que queria curtir, que eu deveria tirar minha roupa também. Isso na minha casa, tava só eu e ele. Não, não, não. Ele nunca faria isso comigo. Mas é verdade, foi o que ele fez. Eu conheço aí... ele desde pequena. Ele não, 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 não. Ed. Não. Eu acho que você tá com ciúme. Que ciúme? Ele tentou me beijar, eu tive que bater nele. Aham. Ele tentou me agarrar, é sério, ele me encurralou na parede. Aí deixou o cachorro do Jake avançar nele. Eu não deixei, o cachorro do Jake invadiu a minha casa e mordeu ele. Aí eu fui e liguei pra ambulância e chamei a ambulância veio e chamou ele. Eu já fui até na delegacia. Tu acha que eu ia fazer isso? Ele não faria isso, amigo. Ele não faria isso comigo, não é possível. Sai do meio da rua. Não. Cat, não. Sai do meio da rua. Não é possível. Ou sai do meio da rua, vem pra cá pra calçada. Olha só, eu acho que... Você fez isso, não fez? Pode falar. Você tá falando sério? Você acha que eu vou estar com ciúme de você com um moleque idiota daquele? Olha, eu conheço ele muito mais tempo que você, eu confio. Tá, então você não conhece o suficiente ele, porque ele tentou me agarrar, ele tentou me beijar e ele ficou semi-nu na minha casa. Você acha que eu ia fazer isso com você? Não. Para de bobeira, eu nunca fazer isso com você. E você ainda querer botar a culpa em mim, dizer que eu que tô com ciúme. Tá falando sério, Cat? Eu tô falando sério com você. Ou... Me deixe em paz. Fica aqui, para com isso. Tu vai deixar o cara sozinho. Cat! Puta que pariu, mano. Por que essas minas namoram esses boy lixo? E daqui a botar a culpa em mim? Eu não fiz nada, cacete. Como se eu tivesse feito alguma coisa. Se eu tivesse feito, eu ia matar logo o garoto, né? Nem mandar o cachorro atacar ele, caramba. Agora eu vou ter que ficar aqui, que nem uma idiota por causa desse menino, que eu não tenho nenhum apreço por ele, nem valor sentimental. E a outra tá botando a culpa em mim, dizendo que foi eu. Ô, médico! Ai, não pode gritar no hospital, caramba. Médico? Alô? E aí, tem alguma notícia dele? Ó, dona Mó, você pode parar de gritar no desculpa, hospital. Tem doente aqui dentro, vocês sabem disso? Me perdoa, foi um... É. Desculpa. De pedir um doente. Oh, tá tudo bem? Como é que ele tá? O menino, ele tá instável, ele passa por uma reconstrução facial. Uhum. Ele tá instável, tá sim. Bom? Não tem risco de vida por enquanto. Graças mas a Deus. Mas depois ele vai fazer um outro exame pra saber como é que tá o laudo dele bacteriano. Ah, e é, né? Por causa da mordida? Saber se ele não contraiu nada. Tá, mas tá bom. Pelo que sabemos, parece que ele não vai contrair nada, não. Tá, valeu. Depois eu dou uma voltada aqui pra ver se ele tá bem. Eu vou ligar pro dono do cachorro. Eu vim gritar pra saber que vou voltar. Desculpa. Caramba. Vê se eu consigo ligar pro Jake. Eu vou ligar do carro mesmo, que eu já passo direto pra casa dele. Calma aí. Nossa, mano, só tá dando merda hoje. Alô? Nossa, tá tudo bem? Tá tudo bem, eu tô... Cadê seu cachorro? Não sei, tá comendo uma carne aqui. Tá comendo uma carne? Ele atacou o namorado da Cat. Ih, rapaz. É sério, você tá onde? Solta esse aqui, não é uma carne não. Onde você tá? Pedaço, o que é isso aqui? Quem você tá na casa da sua mãe? Calma aí, eu tô passando no túnel, deixa eu acelerar. O Diego falou que a mãe dele, a casa da mãe dele é... Meu Deus, quase bati. Senhor, ai meu pai. Tá, ele falou que é aqui. Primeira direita, então a gente entra aqui. Essa casa, esses bairros aqui só casarão. Ah, aqui mesmo. Já vi o carro dele. Vambora. Não vou gritar, né? Porque vai que aqui deve ter multa. Nossa, essa casarona aí da frente. Azul. Jake. Parece ser grande dali, mas tem que descer. Jake. Olha aí. Ah. Oi, e aí? E aí, garoto? O que seu cachorro assassino tava comendo? Tava comendo um pedaço de carne que ele achou em algum lugar. É, um pedaço de carne deve ser um pedaço da cara do namorado da Cat. Levanta eu aí. Eu sei, tinha uns pelinhos. Nossa, vamos conversar um pouco. Ai, vou sentar aqui, pode? Pode sentar aí. Ai, escuta. Já deu muita treta.
Seu cachorro me defendeu, foi ótimo, adorei. Muito obrigada, Hulk, você é incrível. Mas, tem um ele porém. Sente o perigo, ele... Ah. Ele arrebentou a cara do menino, mordeu a cara dele, dilacerou a perna do menino e o menino tá em estado grave no hospital, fazendo uma operação de emergência. Mas o problema é de quem? É dele. Tô preocupado. Não, eu tô preocupada porque pode acontecer alguma coisa com o Hulk. Ele estava só me defendendo, entendeu? Mas se for necessário, na minha casa tem câmera, tá? Então eu vou usar as filmagens não. da câmera. Pronto, já resolveu aí. Não vai acontecer Ai. Nada com o meu cachorro. Primeiro que você vai... Se for rolar alguma coisa, você vai falar assim. O cachorro Ai. Estava apenas me defendendo. Sim, mas Pronto. O que é estranho é... Você já estava indo embora. Como que ele voltou do nada? Eu não entendi. Eu parei na casa do meu pai ali. Pra terminar de pegar os negócios. Aí ele desceu do carro. Por isso, ele deve ter me escutado gritando e foi lá atrás. É. O garoto aí tava me agarrando, com tu acredita? Um pedaço de carne. Acredito, não duvido não. Não, ele me encurralou, tipo, tem um cantinho assim, ele me encurralou no canto e ficou... Ah, por que você não tira sua roupa também? Porque ele tava só de cueca, né? Ele, por que você não tira sua roupa? Me dá um beijo E ele aqui, não tem namorada? Tem, a Cat é a namorada dele. Nossa senhora. Não, e o pior... Tua amiga aí... Eu fui no hospital. Aí a Cat chegou lá toda nervosa e eu tentei acalmar ela e ela botou a culpa em mim. Ué? Como se eu tivesse feito ele dar em cima de mim e eu fiz o cachorro morder o garoto, é mole? Por ciúme. Ah, eu acho nunca que o ia fazer tá com ciúme isso. mesmo, né, Rock? Tá com ciúme, né, garotão? Não, mas eu nunca você, ia fazer eu isso. Eu sei que você quer morder a bumbum, o bumbum dela. Tá maluco? Não, se ele dilacerar uma pessoa, ele pode me dilacerar também. Cuidar pra não cair na piscina. Lamber. Não, mas quer modelo? Quer morder, Hulk? Hã? Não, para. Não começa lá, não. Ele tá louca lá, ó. Não, não começa não. Porque senão eu vou chamar Pega, o Hulk, delegado Fábio, hein? Se eu chamar, já era. Vem com esse cara aí pro meu lado não, que ele... É, você sabe muito bem que você tá vacilando aí em relação à justiça. Mas eu fiquei realmente preocupada. Mas o delegado Fábio disse que não tem problema, porque o cachorro já me defendeu, que se o garoto morrer, a culpa vai ser do cachorro e que podem Olha, só se eu matar fosse ele. Você, eu... Se eu tivesse no seu lugar, eu pegava um biquíni ali e relaxava aí, foda-se o cara, tá? Você acha? Bom, aproveita aí que tá um dia de sol, a gente não tem aula. Foda-se então, não tô nem aí. Eu não gosto do garoto. Ele é namorado de uma amiga minha e ela ainda tá acreditando mais nele do que em mim, eu já fiz a minha parte, então tá bom. Ah, o problema é deles. Eu vou ficar de calcinha e sutiã, tem problema? Tem biquíni ali dentro, né? Ah, então me empresta. Vamos lá pegar então que eu vou usar essa sua piscina aí, vou usufruir ela. É a segunda casa ali. Sua que eu vou invadir, então. No meu quarto ali tem um closet aí. Tá, valeu. Eu não tô nem... Vai lá, Hulk. Vai lá vigiar ela, vai. Ah, acho que esse biquíni ficou legal. Deixa eu ver aqui nesse espelho. Ficou legal, não ficou ruim, não. Agora tem que ver de quem que era esse aqui, né? De quem que era esse biquíni aqui que você me emprestou? Eu comprei, tem um tempo aí. Ninguém nunca usou? Ah, várias menininhas já usou, né, claro. Eca? Mas sério? Pode ficar tranquilo que tá lavado. Ai... Tem certeza, né? Tem, minha mãe lavou. Não vai entrar, não? Não, eu tô só pegando vitamina D aqui. Tira esse tênis e entra aí um pouquinho. Vai relaxar comigo, pô. Depois que seu cachorro assassino quase matou um suposto estuprador. É, o problema é dele, filho. Eu tô aqui só pegando aquela vitamina, tá ligado? É, mas se não passou o protetor solar, você vai ficar com o rosto queimado aí, hein? Passei, eu tenho um rostinho muito de bebê, você sabe, né? Aham. Uhum. Ó, muito boa essa piscina lindo. Aqui, hein? Nossa. Também? Pelo preço que foi? Arrisca dizer que é melhor do que era a casa do meu pai. Pode ter certeza. Vou vindo aqui mais vezes, pode? Depende, vai fazer o que aqui? Vou fazer uma festa. Na verdade, vou convidar Não. o policial que eu tô querendo dar em cima dele pra cá. Só no transar dentro da piscina e gozar e tudo. Eca, que nojo, não. Eu acho que aconteceu alguma coisa. Seu cachorro tá cheirando lá a cama. É porque tá cheirando ali onde você senta aí. Mas eu não sentei Por mim, cama. Você pode vir aqui em casa. Só aproveitar que minha mãe não tá aqui. Eu não, tá viajando, vai que você então é tarado aí. Ih, menino, se eu fosse tarado eu já tava aí dentro te Ah, te não, pelo amor aí, de Deus. Tá eu sei, eu confio em você, pô. Eu nem quero ficar contigo, não. Sai fora, tá mó feinho. Eu sei que eu não sou, pode parar de mentir, menino. Aí, Hulk, você acredita nela? Ele acredita, porque ele acha aí, que ó, viu? Não acredita. Não acredita não, parça. Ah, então tá bom, tá... Tá me diminuindo, eu vou aproveitar e vou embora pra minha casa, então. É, já vai, é. Ué, tá me diminuindo?
Eu não, tô brincando. Eu vim aqui, pô, pra te ajudar, entendeu? Teu me ajudar cachorro, em quê? Seu cachorro quase matou uma pessoa, tô querendo te ajudar, você vai me chamar de feia. Acho que o cachorro te ajudou, não? É, com certeza, obrigada, Hulk. Mas aí ele não tem culpa do dono feio que ele tem também e vai me chamar de feia, claro que não. Sai daí, ó, travecão. Quem? Você? Com certeza. Tô brincando, pô. Relaxa, tá, liga uma música aí, vamos curtir pelo menos. Esse dia já foi de merda, tem que terminar o dia bom, né? Curtir pegar esse sol aí em cima. Show. Choose one. They call me Megatron, just did a telethon. He got my jealous on, and I get my jealous on. I fuck him like I miss him, he just came out of prison. He be talking shit, but they ain't got a pot to piss in. My name is Nicky M.